Tempo é o que nós não tem, precisamos trabalhar, porque o relógio de ninguém fica parado no lugar se a bateria. Bom dia, galera. Meu nome é Denis Silva, tenho 25 anos, ando de skate há 14 anos. E hoje você vai acompanhar aí um dia na minha vida. Galote tá sempre na picadilha, no bairro que tem uma ilha, no morro várias quadrilhas, cuidado com a sua brisa, cuidado com a sua família. Bom, minha rotina diária aqui na cidade de Tiradentes, eu acordo, ligo pros meus camaradas, a gente se encontra na pista do Prestes Maia, faz um rolê, uma pistinha bem bacana. Dou aula também de skate pra criançada aqui, a gente tem um projeto, Love CT, Inclusão e Resgate. Muito bacana, e é bom poder dar aula, andar de skate, passar um pouco da vivência para as crianças, né? Que aqui é um bairro bem discriminado, tem muitas coisas ruins para as crianças, mas a gente está aí plantando uma sementinha do bem para elas, passando a visão que a gente tem através do skate e resgatando. E aí, galera, esse aqui é meu Pro Model pela Snowway. É o primeiro, e acredito que é o primeiro de vários aí. No momento, quem tá morando aqui na minha casa é eu, meu pai, minha irmã. Tenho outra irmã e uma sobrinha que mora no interior com a minha avó. Graças a Deus consegui passar pra profissional aí ano passado. Estou vivendo do skate. E é muito gratificante isso pra mim, e é um sentimento imenso mesmo poder viver do skate. É uma parada que eu sempre sonhei, eu, minha mãe colava nos eventos, minha mãe sonhava que um dia ia ser profissional e tal. Levei isso a sério, não desisti, teve trancos e barrancos aí, mas consegui passar por cima. E hoje tô aí, vivendo do skate. Vivendo feliz. Cidade entre conquistas e glórias, independente do passado, traço minha trajetória. Século 21, mundo evoluiu entre segundos e minutos, quase cê nem me viu. Cadê sumiu, evaporou, virou neblina, fumaça. Temperrei e corro junto, glória toda minha raça. 24 horas por dia, ele sempre correndo contra, traz a paz, cura a ferida. A gente tá colando aqui na pista do Prestes Maia. Foi uma pista que os próprios skatistas mesmo construíram. Os caras ganharam os materiais de construção. Aí fizeram a pista. No começo não era essa pista, só que aí foi obtendo várias reformas, aí chegou nessa nova pista aqui. E é bacana, eu ando aqui todo dia, quase todo dia na verdade. Vários amigos aí presentes. Uma vibração bem boa mesmo andar aqui, eu curto pra caramba. Vocês vão curtir um pouquinho do rolê aí. Regardless, plus he thought he was harmless, and he had to believe that he was the man she wanted to spend the rest of her life with. The words I love you were priceless, unpredictable like rolling dice. Nonetheless, in spite of the fright and repercussions you might get, people still reach their next. Of course, it's nice to feel in the courtship, roses and stuff. Women never get it often enough, and the reason people love their mother so much, besides the fact she carried you for 9 months is trust. It's a five-letter word that should only occur between him and her before the bees and the birds. We'll never part. Acabamos de fazer a sessão aí na pista do Prestes Maia. O vento está claudiando um pouco aí. Agora a gente vai colar ali na Praça Louve ali, que é uma pracinha nova. Um pico de linha ali. Vocês vão conferir ali.
Acabamos de chegar aqui na Praça Love. É uma praça nova aí que a gente descobriu do nada. Quando foi ver, a gente já tinha dominado aqui, estamos andando aqui sempre. E a gente que pôs o nome de Praça Love, o nome nem é Praça Love, mas a gente já apelidou ela de Praça Love e vai ser Praça Love, decretamos. É isso aí, vou fazer um rolezinho aí e ver o que, que acontece. Whenever you rub it, I love it. Like a comfort is covered. You warm as a oven. Your husband, stubborn. How can you love him? Smoking cigarettes by the dozen when he knows that I'm coming. Bad boy, you hoping that daddy approves. Knowing in your heart that's bull because he's too cruel. You've been abused, used. You got wounds and scars. Stick with your mind, not with your heart. Let's go to grandma's. Terminate the lease, call the landlord. Give it job, 2 weeks notice, pack up your car. Tô rendendo aí mais um pico aí, aqui na Praça Love. Um pico da hora, que dá pra fazer umas linhas, uns banquinhos. Rendeu legal. E agora vamos colar ali na escolinha da Love CT ali, que a gente dá aula pras crianças. E é isso aí, vamos lá conferir. Meu nome é Marcelo Martins, faço parte aqui do projeto Love CT Inclusão e Resgate. Ministramos aula de skate aí pras crianças, né? De 3 anos de idade até os 17. Esse é um projeto sem fins lucrativos, né? A gente presta um serviço mesmo à comunidade, como eu, o Denis, o Elton, o Nego, o Daniel Feitosa também, o Leandro. Nosso objetivo é estar incluindo na sociedade, né? Crianças que não tinham oportunidade de estar fazendo nenhum outro esporte. A gente, com a ideia nova aí de dar aula de skate, estamos resgatando essa criançada, né? Esse aí é o futuro, promete. Aprendi desde moleque a conviver com respeito, amor ao movimento, evolução. Acabamos de comer, a gente foi ali buscar o Juninho, esse cara aí que tá do meu lado aí, ó, filma ele aí. Agora tá chovendo, a gente vai esperar dar uma estiada aí no tempo. Não, é flipado, Então, no meio do caminho, passamos aqui na loja da Rua Pura aqui, fizemos uma brincadeira aqui da hora, várias risadas. E agora a gente vai colar ali na quadrinha ali que é coberta, que tem uma luz, pra finalizar o dia. Estamos aqui na quadrinha do Barro Branco aqui, que é coberta, tava chovendo, tava meio caldeado. A gente chegou aqui, os caras pararam de jogar bola, vamos tentar fazer umas linhas aí. Dedicada a cada comunidade em Zelei, aonde eu me formei, aprendi bem com essas leis. E aí galera, esse foi meu dia aí, espero que vocês tenham gostado aí. Tamo aí, tá chovendo. É isso aí, encerrou em grande estilo. É nóis. Show de terra.
guerra se imagina na FIFA. Animação dos grafinhisca, domingo dub na pista. As manchetes escandaliza de cultura CTR. Rica, favelas, trecos, vielas. E o rap é nossa riqueza, junto ao verde da floresta e a beleza da natureza. Ouvir mais e falar menos, uma norma da lei. Pitbull vira lesse, cê é decretado em zelei. Rap, rua, rima, a verdade contamina. Cada esquina tem um bairro, o sambão lota de mina. Techniques, beat flow, quem comanda as coordenadas. MCs na locução, mostrando que essa é a parada. Diante da atrocidade química, ofusca face. Exagero, overnight, morto, sem ir pro combate. Corre, corre, o tic-tac não espera por você. De quebrada, paz quebrada, é nós o RAP. São Mateus, Alvin, CT. Conexão, gueto leste, extremo leste. Se é que entende a dimensão. Bicho lá do leste, faz a rima como você nunca visse. Seu Tônio pega pesado, Rafael não te disse. É lá do leste, gangueiro faz a prece. Vem de Brasil, o cara tá gravando aí, um dia na vida do Denny. Então, desde o café da manhã, o dia inteiro aí com o Denny aí. Filmando skate, filmando um pouco da vida do Denny aí. Que é um dos instrutores de vocês, pra tá passando aí pro Brasil inteiro. E agora a gente tá esperando um pouco dar uma estiada no tempo aí. Fala, entre tudo, entre todos, são muitos e não são poucos. De quebrada tá nascendo. Estamos finalizando aqui um dia na minha vida. O dia foi bem legal, bem produtivo. Várias manobras, colamos em vários picos. Espero que vocês tenham gostado. Eu queria agradecer a Deus por estar me dando saúde para continuar andando de skate. Minha família, meu patrocínio, Snowway, meus amigos, minha namorada. E é isso aí, skate sempre. Quebrada, Teotônio, Tiradentes.